house. Yes, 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 yes. This isn't the one spawn. İnşallah bu an bir uğraştım. Ya ben seyit ama sen. Ah, tu andando no seat. Eu no meu estou andando normal, mas eu estou com medo agora. Ai, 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 ai. What the fuck? Isso nunca me tinha acontecido. Estou quase a morrer. What the fuck, man? Eu estou lagando, eu vou morrer. Eu não. What? Yeah, isso está bugado. Peraí, está bugado. Eu não consigo fazer nada. Juntou um ETG. Yeah, it's not worth it. They got hitting for it. What the fuck? Okay, it's been ETG sick. I'm ETG. What's up? Hey, the guy is here. I'm going to rush. What else? Okay, I saw it. I'm going to rush. I'm going to rush. Hey, what the fuck? Oh. Não estou a entender. Não estou a perceber. Não sei. Não quero aqui. Pô, mete mais um. What the fuck, bro? What the fuck, mano? O que é que se está passando? Alguém está usando Lex Switch ou algo assim já? Sei lá, mano. What, bro? Acho que agora já está melhor. Não tá. Já tem heal? Mano, é meu ETG, verde, não é, boa? Mano, faz chave. Que é, chefe? É, também não sei. Vê a velocidade que a minha vida está a subir. Pô, ó. Essa merda é boa. Aí tem duas faturas. Aí, vamos acabar o smooth. Mano, eu não percebo essa rei. Você quer meter duas bears, provavelmente. Olha. Tu brincas? Olha, mano, não te queixes, mataste 2 homens. Pô, a ver a velocidade que está a subir. Zanho! Pois é que eu tenho que. Está aqui também nisto. Será que isso agora. Vamos dar um.